Olá, hoje Deus manda te dizer de modo muito especial. Por que te confundes e te agitas diante dos problemas da vida? Deixe que eu cuide de todas as coisas e tudo será melhor. Quando você se entregar a mim, tudo se resolverá com tranquilidade segundo meus desígnios. Não se desespere, não me dirija uma oração agitada como se quisesse exigir o cumprimento dos teus desejos. Feche os olhos da alma e diga-me com calma: Jesus, eu confio em ti. Evite preocupações, as angústias e os pensamentos sobre o que pode acontecer depois. Não bagunce os meus planos, não querendo somente impor suas ideias. Deixa-me ser Deus e atuar com liberdade. Se abandone confiadamente em mim. Repouse em mim, deixe em minhas mãos o teu futuro e diga-me frequentemente: Jesus, eu confio em ti. E então verás maravilhas. Amém. Por isso, Senhor, meu Deus e meu Pai, primeiramente eu me coloco na tua presença para te pedir perdão por tantas vezes em que nós não confiamos no Senhor, por tantas vezes que nós esquecemos das tuas maravilhas. Nos perdoe, Senhor, porque a tua palavra nos pede para não esquecer de tudo aquilo que o Senhor fez em nossas vidas. Por isso, meu Pai, traga à memória aquilo que nos dá esperança e coloca na nossa mente e no nosso coração a alegria de te servir, a alegria de saber que o Senhor é por nós e que ninguém será contra nós. Oh, meu Pai, renova a vida também desse irmão, dessa irmã que hoje vai precisar de um milagre, está precisando de um milagre. Oh, Senhor, quantas vezes nós ficamos ansiosos e preocupados, sendo que a tua palavra diz para não andarmos ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, entregarmos ao Senhor com orações, com súplicas e ação de graças, e então a paz de Cristo guardará os nossos corações. Oh, meu Pai, essa promessa é para mim e para os irmãos que estão agora fazendo esta oração. E peço que abençoe a nossa vida, coloque em nós essa paz que excede todo o entendimento, essa paz que o mundo não pode nos dar, para que possamos dormir em paz e viver na certeza de que o Senhor não vai nos abandonar. Senhor, além disso, eu também quero te agradecer pela vida de cada um que está fazendo esta oração. Muitos daqui não têm mais forças e estão a cada dia se sentindo piores, contudo a fé deles ainda permanece viva. Mas ainda assim, eu te peço, meu Pai, age em favor de cada um deles, opera milagres, maravilhas, livramentos e continua guiando os nossos passos. Meu Pai, que essa certeza esteja no nosso coração, que o Senhor nos guiará hoje e sempre. Acima de tudo, Pai, eu peço que seja feita a sua vontade na nossa vida. Portanto, eu te peço e desde já te agradeço em nome de Jesus, nosso Senhor e Salvador. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, o joinha é muito importante. Compartilhe, comente, divulgue e se inscreva também no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja, sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.